Bom dia, família, bom dia, crianças. Bom dia, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais uma aula de educação física, professor Arnaldo, professora Nayara. E essa brincadeira de hoje é uma brincadeira tradicional. Nós estamos no mês de junho, e junho lembra o quê? Festa Junina. junina. Tradição no Brasil. Então nós vamos fazer uma brincadeira que chama Pula Fogueira. Como que ela funciona? Nós fizemos uma fogueira imaginária aqui, usamos duas pantufas da minha esposa, dois chinelos meus, né? Um par de chinelo, na verdade, um par de pantufa, e um brinquedinho da minha cachorrinha. Como que nós vamos fazer? Nós vamos soltar a música, a professora Nayara vai pular e vai voltar. No que ela voltar, a gente aumenta um pouquinho. Aí ela pula de novo e volta. E aí aumenta pela terceira vez mais um pouquinho. Lembrando, tomem cuidado para não aumentar muito, porque às vezes a criança pode pisar em cima, escorregar, cair, se machucar. E o objetivo da brincadeira não é esse. O objetivo da brincadeira é apenas brincar. Beleza? Então, solta a música e vamos começar. Muito bem, vamos aumentar um pouquinho. De novo. Vamos aumentar a última vez. Cuidado para não se queimar. Olha que a Vamos lá, professora. Pegando impulso. Agora é só voltar. Isso, parabéns. Muito bem, família. Essa foi a nossa brincadeira dessa semana, Pula Fogueira. E para essa semana, a tarefa de vocês é a seguinte: fotografem a criança fazendo Pula Fogueira. Não precisa gravar vídeo essa semana, apenas o clique, apenas a foto. Mande nos grupos do primeiro ano C, que é da professora Nayara, ou do primeiro ano A ou primeiro ano B, que é meu, do professor Arnaldo. Beleza? Grande abraço, grande beijo para todos.